Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça e a paz do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Nesta hora do meio-dia, em tempo pascal, vamos rezar o Regina Caeli. Rainha do céu, alegrai-vos, aleluia! Porque aquele que mereceste trazer em vosso ventre, aleluia. Ressuscitou como disse, aleluia. Rogai por nós a Deus, aleluia. Alegrai-vos e exultai, ó Virgem Maria, aleluia. Porque o Senhor ressuscitou verdadeiramente, aleluia. Oremos. Ó Deus, que vos dignastes alegrar o mundo com a ressurreição do vosso Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, concedei-nos, vos suplicamos, a graça de alcançarmos pela proteção da Virgem Maria, sua Mãe, a glória da vida eterna. Pelo mesmo Cristo, nosso Senhor. Amém. Em nome do Senhor, damos as boas-vindas a todos os peregrinos que aqui se reúnem neste momento para a oração do Rosário, oração pedida por Nossa Senhora neste mesmo local. Neste momento, já alguns peregrinos chegaram a Fátima para as celebrações do centenário e a esses damos as boas-vindas, enquanto outros se encontram a caminho e ainda outros se preparam para vir, entre eles o Papa Francisco. Estamos a 2 dias do início das celebrações deste centenário e nesta oração pedimos a Deus, por Maria, que toda esta vivência decorra em paz e harmonia e seja enriquecedora do ponto de vista espiritual para todos nós. Rezemos também pela paz no mundo, para que o Senhor envie bons pastores à sua Igreja, pelas intenções do Papa, pelas de todos os peregrinos e pelas intenções que são confiadas a este santuário. Hoje, quarta-feira, contemplamos os mistérios gloriosos. No primeiro mistério, meditamos na ressurreição de Jesus. Diz-nos o Evangelho de São João que, na tarde do primeiro dia da semana, estando as portas fechadas, Jesus colocou-se no meio dos discípulos e lhes disse: a paz esteja convosco. Paz, que palavra tão pequena e tão importante. A verdadeira paz nasce da fé na ressurreição, a expressão maior da confiança plena em Deus. Peçamos ao Senhor esta paz do coração. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres
e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. No segundo mistério meditamos na ascensão de Jesus ao céu. No mesmo Evangelho de São João, logo a seguir, Jesus diz: assim como o Pai me enviou, também eu vos envio a vós. Nas suas aparições de ressuscitado, antes de subir ao céu, Jesus confirma os seus discípulos na fé. Ao mesmo tempo, torna-os conscientes da missão que lhes confia. A ascensão era necessária para que nascesse a Igreja. Assim, ela torna-se o sinal visível da presença de Jesus no mundo. Agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Santa Maria, Mãe de Deus.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Mistério, meditamos.
Deus na Assunção de Nossa Senhora ao Céu. Do livro do Apocalipse. Depois apareceu no céu um grande sinal. Uma mulher vestida de sol, com a lua debaixo dos pés e com uma coroa de 12 estrelas na cabeça. Maria continua a ser este grande sinal que Deus nos dá. Pai nosso, o pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. No quinto mistério, meditamos na coroação de Maria no céu como Rainha. Do Evangelho de São Lucas. O Todo-Poderoso fez em mim maravilhas, santo é o seu nome. A sua misericórdia se estende geração em geração sobre aqueles que o temem. Maria canta as maravilhas e a misericórdia de Deus, que a levaram à sua coroação gloriosa. Como mãe e mediadora,
convida-nos a seguir o seu exemplo e diz-nos como nas bodas de Caná: fazei tudo o que ele vos disser. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Peçamos nestas três Ave-Marias para que o Senhor nos ajude a abrir o coração à mensagem que nos vai dirigir através do Papa Francisco, que nos virá visitar. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve.
A vós bradamos, degradados filhos de Eva. A vós suspiramos, vendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois destes termos mostrai Jesus, bendito fruto vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. E vou agora proceder à bênção dos objetos religiosos que possais ter convosco. Bendigo los objetos religiosos. Benedico gli oggetti religiosi. Je bénis les objets religieux. I'm blessing the religious objects. Oremos. Dignai-vos, Senhor, abençoar estes objetos religiosos, a fim de, por intercessão da Virgem Santa Maria e dos Beatos Francisco e Jacinta Marto, se tornem sinal de salvação para quantos os usarem. Por Cristo nosso Senhor. Recordo que às 12h30, aqui mesmo na Capelinha, terá lugar a celebração da Eucaristia. Quero desejar a todos, em nome do Senhor e do Santuário, uma boa estadia em Fátima, uma boa peregrinação e as bênçãos de Deus e de Maria para todos vós. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe.